Depois da morte brutal do menino Bernardo, fica uma pergunta no ar. O Poder Judiciário é de fato eficiente na hora de proteger as crianças vítimas de maus tratos? Na internet, uma corrente se formou para pedir a criação da Lei Bernardo. Já já eu vou ler a sua opinião sobre isso, porque o Cássio Zeiman vai explicar para a gente agora como seria essa lei, o que de fato mudaria. Foram apenas 11 anos de vida. Nesse tempo, muita dor e solidão. O menino Bernardo Glione Boldrini só queria o amor do pai e um pouco de carinho. Queria ter uma relação afetiva, não conseguiu. Ele foi em busca de socorro, também não conseguiu. A história teve o desfecho trágico, que gerou comoção nacional por tamanha brutalidade. Depois da morte do garoto Bernardo Boldrini, vieram à tona questionamentos sobre a eficiência da justiça em proteger crianças vítimas de maus tratos. Na internet, pessoas pedem a criação de uma lei específica para a justiça interferir em famílias com o mesmo problema. O nome dele pode entrar para o Código Civil Brasileiro e se transformar em lei, a Lei Bernardo. Nas redes sociais, assinaturas estão sendo recolhidas. A iniciativa veio de quem viu a história de perto. Magnus é morador de Três Passos, no Noroeste Gaúcho. É que o Bernardo não seja esquecido, né? Que as pessoas tenham um pouquinho mais de sentimento, que olhem ao seu redor, né? E que possam ajudar outros Bernardos que existem no Brasil todo afora, né? Para que isso não venha a acontecer, que não tenha o mesmo fim que teve o Bernardo. A primeira etapa é arrecadar o maior número de assinaturas virtuais, depois levar o projeto para o Congresso Nacional. A Lei Bernardo quer principalmente fortalecer o Ministério Público e dar mais autonomia ao magistrado, mas também que toda escola, pública ou privada, tenha pelo menos um psicólogo no quadro de funcionários. E, por fim, tornar a função do conselheiro tutelar um cargo público e não mais eletivo. O novo conselheiro teria um papel mais atuante, dando mais segurança às vítimas de violência. O candidato deve ser formado em psicologia e as provas conter conteúdos específicos das leis direcionadas às crianças. Já o magistrado teria um poder maior para tirar a guarda da criança de forma provisória. Seja tomada uma providência imediata a respeito que o menino seja tirado da família e posto num lar, né? Ou em outra família de adoção, mas em últimos casos, venha a voltar para a casa dos pais, tem um acompanhamento, né, rigoroso do conselho tutelar. A lei também espera evitar que novos casos como o de Bernardo se repitam no Brasil. Nas ruas, o assunto também é tema de discussão. Tudo que for para somar, a gente deve fazer. Se isso for para somar, tudo bem. Mas se for mais uma lei, infelizmente, a gente vai continuar sofrendo. E deve existir essa nova lei. É, porque isso não é possível, não existe, né? Temos que criar condições de dar proteção para essas crianças. Deputados gaúchos também vão investigar o caso Bernardo. A ouvidoria da Assembleia Legislativa vai apurar se houve negligência das autoridades quando o menino procurou o judiciário em janeiro para reclamar da falta de atenção do pai. Algumas ineficiências, situações relapsas, a supressão de direitos, tanto de gente que quer ser ouvida e não é. O pedido de socorro do menino Bernardo não chegou a tempo, mas ecoou como um grito de alerta. Trouxe à tona o que muitas vezes ficava em silêncio.